Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Irmãos e irmãs, Maranatá, cantamos. Ou seja, vem, Senhor Jesus. Estamos aqui para celebrar a Santa Missa e pedir ao Senhor que venha. Saúdo-vos a todos e também a todos os nossos irmãos que estão em oração unidos a nós através da internet. Preparemo-nos convenientemente para a celebração deste santo mistério e para o celebrarmos com dignidade e piedade, reconheçamos que somos pecadores. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Concedei, Deus Omnipotente e Misericordioso, que os cuidados deste mundo não sejam obstáculo para caminharmos ao encontro de Cristo, mas que a sabedoria do alto nos leve a participar no esplendor da sua glória. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Baruch. Jerusalém, deixa a tua veste de luto e aflição e reveste para sempre a beleza da glória que vem de Deus. Cobre-te com o manto da justiça que vem de Deus e coloca sobre a cabeça o diadema da glória do Eterno. Deus vai mostrar o teu esplendor a toda a criatura que há debaixo do céu. Deus te dará para sempre este nome, paz da justiça e glória da piedade. Levanta-te, Jerusalém, sobe ao alto e olha para o oriente. Vê os teus filhos reunidos desde o poente ao nascente, por ordem do Deus Santo. Felizes por Deus se ter lembrado deles. Tinham-te deixado, caminhando a pé, levados pelos inimigos. Mas agora é Deus que os reconduz a ti, trazidos em triunfo como filhos dos reis. Deus decidiu abater todos os altos montes e as colinas seculares e encher os vales para se aplanar a terra, a fim de Israel possa caminhar em segurança na glória de Deus. Também os bosques e todas as árvores aromáticas
darão sombra a Israel por ordem de Deus, porque Deus conduzirá Israel na alegria, à luz da sua glória, com a misericórdia e a justiça que dele procedem. Palavra do Senhor. Expressões de alegria e dos nossos lábios cânticos de júbilo. O Senhor fez maravilhas em favor do seu povo. Diziam então os pagãos: o Senhor fez por eles grandes coisas. Sim, grandes coisas fez por nós o Senhor. Estamos exultantes de alegria. O Senhor fez maravilhas. Senhor, os nossos cativos, como as torrentes do deserto, os que semeiam em lágrimas, recolhem com alegria. O Senhor fez maravilhas. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Irmãos, em todas as minhas orações, peço sempre com alegria por todos vós, recordando-me da parte que tomastes na causa do Evangelho, desde o primeiro dia
até ao presente. Tenho plena confiança de que aquele que começou em vós tão boa obra há de levá-la a bom termo até ao dia de Cristo Jesus. Deus é testemunha de que vos amo a todos no coração de Cristo Jesus. Por isso lhe peço que a vossa caridade cresça cada vez mais em ciência e discernimento, para que possais distinguir o que é melhor e vos torneis puros e irrepreensíveis para o dia de Cristo, na plenitude dos frutos de justiça que se obtêm por Jesus Cristo, para louvor e glória de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. No 15º ano do reinado do imperador Tibério, quando Pôncio Pilatos era governador da Judeia, Herodes, tetrarca da Galileia, seu irmão Filipe, tetrarca da região da Itureia e Draconítide, e Lisânias, tetrarca de Abilene, no pontificado de Anás e Caifás, foi dirigida a palavra de Deus a João, filho de Zacarias, no deserto. E ele percorreu toda a zona do Rio Jordão, pregando um batismo de penitência para a remissão dos pecados, como está escrito no livro dos oráculos do profeta Isaías. Uma voz clama no deserto: preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Sejam alteados todos os vales, e abatidos os montes e as colinas. Endireitem-se os caminhos tortuosos, e aplanem-se as veredas escarpadas, e toda a criatura verá a salvação de Deus. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, estamos no segundo domingo do Advento, por isso acendemos já duas velas deste percurso. Como podeis ver, temos duas velas acesas que nos dizem já que estamos no segundo domingo deste santo tempo. A primeira leitura, retirada da profecia de Baruch, dizia:
Jerusalém, deixa a tua veste de luto e aflição. Todos nós passamos por aflições. Todos nós passamos por momentos de luto. Todos nós passamos por momentos de tristeza e de angústia e de medo. E estes dias em que estamos vieram ainda mais acrescentar medo ao medo, aflição à aflição, luto ao luto. Mas o Advento vem nos recordar todos os anos que nós temos a chave para lermos o luto, a aflição, a angústia, a tristeza, o mal e a morte. Nós cristãos, nós católicos, nós devotos de Nossa Senhora de Fátima, sabemos que a chave para tudo isto é Jesus. Nós não acreditamos numa varinha mágica que venha resolver os nossos problemas, nem numa fórmula mágica que resolva a nossa vida, nem numa força positiva que nos venha dar coragem, nem numas cartas que se leem e que dizem o nosso futuro. Nós não acreditamos em nada disto. Nós acreditamos em Cristo. Ele que vem ter connosco sempre, mas de forma especial, de forma solene, no seu Natal, no seu nascimento. Por isso é que o Evangelho de hoje começava com a leitura de uns nomes difíceis, do imperador, do governador, dos sumos sacerdotes à época de João Batista e à época de Jesus, para que nós não tenhamos dúvidas de que a vinda de Jesus ao mundo é real, que Jesus nasceu no nosso mundo, no nosso tempo, que o nascimento de Jesus não é uma fábula para se contar no Natal. O nascimento de Jesus é um facto real e histórico. Deus veio ter connosco. Jesus nasceu no seio da nossa humanidade. Tomou uma carne humana como a nossa, da carne da sua mãe. E nasceu no nosso mundo. Ele é a chave do luto, da aflição, da tristeza, da morte, de tudo aquilo que nos aflige. Irmãos e irmãs, não nos deixemos enganar, nem por pessoas, nem por ideias, nem por teorias, nem por isto ou aquilo que não nos trazem a felicidade. Se temos problemas, se temos aflições, se temos desgostos, entreguemos tudo a Jesus, chamemos por Ele, rezemos e ouçamos o que Ele diz. Por isso é que tantas vezes no Advento se diz: preparai o caminho do Senhor, endireitai os vossos caminhos. Todos temos também caminhos para endireitar. Todos temos caminhos escondidos, caminhos tortuosos, como diz o texto, nesta linguagem poética que quer significar a nossa vida. Muitas vezes a nossa vida anda por caminhos tortuosos, por veredas escarpadas, como diz o texto de Isaías. É preciso endireitá-los, estes caminhos. É preciso que eles caminhem para Jesus. É preciso que eles caminhem o caminho que Jesus quer. Por isso, entreguemos-nos ao Senhor. Entreguemos-nos a Jesus. Confiemos em Jesus. Ouçamos o que Ele diz. Não tenhamos medo da nossa fé. Não tenhamos medo de ser cristãos todos os dias. Não tenhamos medo de, às vezes, de não nos compreenderem e até nos perguntarem porque é que vamos à missa, que é um tempo que perdemos. O tempo da missa é o melhor tempo do nosso dia, da nossa vida, porque é aqui que nos encontramos com o Senhor. É aquilo que Ele se dá na Sua palavra e no pão. É aqui que Ele está. Que bom seria se nós participássemos sempre, sempre, sem falhar, na missa do domingo e sempre que pudermos,
para encontrarmos a Jesus, que é a chave de tudo o que nos aflige, que é a felicidade que nós procuramos. Entreguemos-nos a Ele e peçamos-lhe que tenha paciência connosco, que nos perdoe e nos abençoe. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação. Desceu dos céus e encarnou o Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, a descer e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado a vida. Ele que falou com os profetas. Creio na Igreja Unida, Santa Católica e Apostólica. Professo o seu batismo. Irmãos e irmãs, peçamos ao Senhor que a voz de João Batista desperte em nós o desejo de percorrer com alegria os caminhos de conversão e vida em Cristo, e cantemos com humildade. Pelo Papa, pelos bispos, presbíteros e diáconos, e por aqueles que nos desertos deste mundo continuam a anunciar a vinda do Senhor, oremos, irmãos. Vinde, Senhor Jesus. Pelos povos que não conhecem o Evangelho, pelos homens e mulheres que lhe são fiéis, e pelos pobres, oprimidos e despojados, oremos, irmãos. Vinde, Senhor Jesus. Pelos que reconhecem Jesus o seu caminho e por todos os que pedem ao Senhor, que abata os montes, alteie os vales e a plana terra. Oremos, irmãos. Vinde, Senhor Jesus. Pelos homens e mulheres sem lar nem pão, e por aqueles que em qualquer parte do mundo são deportados, violentados ou suprimidos, oremos, irmãos. Vinde, Senhor Jesus. Por todos os membros da nossa Assembleia, pelos que andam frios na fé, preocupados ou vacilantes, e pelos que cantam as maravilhas do Senhor, oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, que começastes em nós a boa obra da conversão aos valores do Evangelho, dai-nos a força e a coragem de a prosseguirmos até ao fim com alegria. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai benignamente, Senhor, para as nossas humildes ofertas e orações, e como diante de vós não temos méritos, ajudai-nos com a vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Ele veio a primeira vez na humildade da natureza humana, realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrir-nos o caminho da salvação. De novo há de vir no esplendor da sua glória para nos dar em plenitude os bens prometidos que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebai. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças por nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhores, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Todo vale seja preenchido.
Oremos. Saciados com o alimento espiritual, humildemente vos pedimos, Senhores, que pela participação neste sacramento nos ensineis a apreciar com sabedoria os bens da terra e a amar os bens do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, antes da bênção final, dia 7 de dezembro, terça-feira, é a Vigília da Imaculada Conceição. Haverá aqui na capelinha, às 21h30, o Rosário, seguindo-se o canto do Acátistos, na Basílica da Santíssima Trindade. Dia 8 de dezembro, quarta-feira, Solenidade da Imaculada Conceição, 10h Rosário aqui na capelinha, 11h Missa no Recinto e 17h30 Vésperas na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. No dia 12 de dezembro, que é domingo, far-se-á a bênção das imagens do Menino Jesus na Missa das 11h. E também terá início a peregrinação mensal, com Rosário às 21h30 aqui na Capelinha, seguido de procissão de velas. E dia 13 de dezembro, segunda-feira, é a peregrinação mensal, com Rosário às 10 na Capelinha, seguido de Missa na Basílica da Santíssima Trindade às 11. E recordo que todos os dias, às 21h30, há Rosário aqui na Capelinha e aos sábados é seguido de procissão das velas. E aos domingos, a Missa das 15, na Basílica da Santíssima Trindade, tem interpretação em língua gestual portuguesa. Para todos vós um santo dia, um bom regresso às vossas casas e um santo dia também para os nossos irmãos que estão unidos a nós e que rezaram connosco através da internet. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.